Olá a todos, muito bom dia! Bom dia! E hoje é dia de parabéns, parabéns! Hoje é o teu dia, o teu dia mais feliz! Estou a ficar velha, <laughs> estou a ficar velho, é verdade! É verdade, parabéns! 11 Bênis de fevereiro! É ah, obrigado, Sara, és uma querida! Que bom. 11 de fevereiro, é verdade! E partilhas aqui o teu dia connosco, já viste experimentar! Está a caminho. Está a caminho, pronto. Está, está bom. Em todo caso, muito obrigado, Sara. <laughs> e um grande abraço, um ótimo dia para todos vocês. E se por acaso alguém também está do outro lado e diz: Ah, eu também faço um anos hoje, muitos parabéns, tenham um uhum. dia à maneira. Mas claro, não só quem faz anos, todos vocês. Sejam muito bem-vindos ao Manhã de TV, aqui na Curiacos TV. É verdade. E a minha sobrinha Tânia, que é a minha afilhada também, também faz anos hoje. Beijinhos, beijinhos, parabéns. Beijinhos para a Tânia. Uh, nós estamos aqui consigo o Manhã de TV, uhum. todos os dias na Curiacos TV, de segunda a sexta-feira, sempre por este horário. Nós trazemos até si assim o melhor da tradição e cultura portuguesa, ah, bem. bem também como projetos uh, e temáticas super interessantes que nós gostamos de dar a conhecer, nomeadamente sobre o que é que está a acontecer aqui no nosso belo país de Portugal, não é verdade? Uhum. Temos tanta informação valiosa que às vezes passa assim meio despercebida, então a gente quer trazer isso até si, assim, informação que você não pode perder. É verdade, e nós estamos consigo um pouquinho por todo o mundo. Mundo, estamos nas nossas redes nacionais, na Novo, na Nós, na Mel e na Vodafone, verdade. estamos também no Norte de África e também em toda a Europa e também nós estamos através de internet, nós chegamos a qualquer parte do mundo. Portanto, é sempre muito bom fazer parte das suas manhãs. Nós existimos porque você está aí desse lado e estes programas são sempre feitos a pensar em si. A para gente existe para o nosso esteja... convidado ficar sempre relaxado, né é... que está a ser visto um bocadinho por toda a parte, é toda a Europa, a Norte de África, portanto, os nossos convidados quando vêm para cá já sabem no que estão a meter. É ah, em todo caso, é sempre um prazer ter cá é, todos vocês que quiserem vir ter connosco ao de TV é só entrar em contacto pelo Facebook Uhum. entrar em contacto pelo nosso contacto telefone, uh, e-mail e falando com a produção, teremos todo o prazer em ter lhe cá connosco Morinha Exatamente. Ora a um juntos e tal, estamos aqui Exatamente. à vontade. Portanto, se o projeto é importante para si, ele também é importante para nós e nós temos todo o gosto em trazê-lo aqui à nossa audiência de manhã a gente vê que gosta sempre destes projetos fantásticos, não é? Exatamente. E já sabe que nós também temos as nossas entrevistas completas disponíveis no YouTube para você rever e partilhar. Uh, nós costumamos ter sempre uh, convidados e temáticas super importantes. Volta e não volta, nós gostamos de uh, trocar de -te temática, uhum. faz todo o programa é uma temática diferente, uh, mesmo para ser uh, assim, um, é como um pequeno almoço diferenciado, a gente gosta Exatamente. de uh, pormos essa, uh, enfim, essa comparação. E hoje nós vamos ter connosco um convidado muito especial, que é o Delfim Azevedo, uhum. vamos estar a falar acerca do processo de envelhecimento, isto é uma área muito extensa, tem muito que se lhe diga e o Delfim tem muita informação, super valiosa para nós, vai ser um programa onde vamos aprender bastante, eu acredito. Exatamente, e você já sabe, já saberia com certeza qual era o convidado, qual é o convidado de nós? Nós iríamos ter neste programa, porquê? Porque nas nossas redes sociais nós colocamos previamente ao programa uh, quem nós vamos ter naquele dia para que você também possa organizar e saber quem é que nós vamos ter e estar informado. Não é? Exato, o rodapé, você já pode ver aí o rodapézinho, é só você nos seguir, ok? Like and subscribe, como se costuma dizer lá Sim, Portanto, hoje já sabe. Muitos beijinhos, muitos abraços aqui para o nosso Zé Manel. Exatamente, e para todos vocês. Então, sendo assim, porque há mais gente que faz anos, não é verdade? Exato. Sendo assim. Uh... Mas não são todos apresentadores do Manhãs na TV, não é verdade? Não, isso é, isso é, isso é verdade. Prontos. Mas podem ser, bastantes podem ser convidados do Manhãs na TV. Não é? Ora bem, para virem cá, não é? Falar uhum. connosco, estar connosco. Nós agora e vamos. Pronto, ao... e nós estamos, eu e toda a equipa, estamos ansiosos por saber o que. O que é que vai ser o nosso almoço? Sim, porque nós vamos almoçar contigo. Portanto, ah, é? É verdade. É, o aniversariante neste caso faz. Sim, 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 porque o nosso Zé, não é verdade? Mas agora eu tenho temos que pagar a conta? Mas tu vais pagar a conta? Tu vais pagar a conta? O que é que tu vais fazer o almoço? Ah, é? Ora bem. Ora bolas, daqui um bocadinho tenho que eu ligar à minha mulher para ti então. é o bolo. Pronto. Ah, mas é. a tua sim. Não, para preparar os ingredientes, Só por causa disso. <laughs> então, mas tu já uh... sabes fazer umas coisas boas, sim. Ah, que eu aprendi aqui no Manhã. Eu faço um bacalhau a curiaco que você nem, nem imagina. Oh. Nós gostamos de bacalhau. Espetacular. Olha, queres... mas queres falar com o nosso convidado ou não? É que estamos vamos a deixá-lo se... com fome. Quer dizer, logo de manhã estamos com esta conversa toda. <laughs> é verdade, é verdade. Então vamos ao nosso separador. Nosso povo. Nossa gente. Muito bem, então já estamos aqui com o Delfim Azevedo. Ora, Portanto, Delfim, muito bom dia, seja bem-vindo. Bom dia. Já está a ver que nós aqui somos muito brincalhões. Muito obrigado pelo convite. Uh... Estou à disposição. Não, nós é que agradecemos por ter vindo e por ter estado connosco. Quero aproveitar e mandar beijinhos, abraços para alguém. bem lá em casa. Uh, olha, eu mando, eu mando uh, cumprimentos para toda a gente, para toda a audiência, para... para, para, para para toda a gente, digamos assim, não é? Não, não faço, eu não faço, eu, eu não faço diferenciação entre, entre, eu, eu gosto de de ter boas uh, bons sentimentos de forma genérica para toda a gente sem, sem exceção Portanto, para quem espera ver uh, uh, tudo de bom sim hoje vai ser um programa bastante informativo uhum. uh, nós como falamos vamos estar a falar acerca do processo de envelhecimento e muitas mais áreas uh, e para isso nós temos como o senhor, o senhor Delfim como nosso convidado uh, e até vamos estar a falar acerca uh, depois de, um, de uma marca que é o Cuidador Informal uhum. depois você vai poder saber mais informações sobre o que consiste esta marca uh, ainda está em processo de pronto desenvolvimento mas é uma marca que será super interessante quando estiver tudo concluído o que é certo é que é licenciado em Gerontologia uhum. tem uh, curso pós graduado em Gerontologia Gerente. e Geriatria, uhum. ah, está a tirar um mestrado, na é verdade, mas tudo isto ah, não era uh, o, não, o, o, seu, o seu plano inicial, não, não, não era o seu da sua vida. Nem de perto nem de longe. Portanto, eu fui, fui Delegado Comercial e Imobiliário na, no Grupo Portugal Telecom, o que era um Delegado Comercial e Imobiliário. Portanto, eu, era, eu tinha uma zona, uma zona que era Aveiro e, norte, e Sul do Porto, tinha uma rede de clientes, de construtores civis, eh, portanto, bem solidificada. Eh, trabalhava, trabalhava bem umas poucas horas por dia. Atingir, quer dizer, não precisava trabalhar muito para atingir os objetivos. Tinha uma vida relaxada. Ganhava razoavelmente bem, acima da média. Estava nessa área há cerca de 20 anos. O é que sabe do que fazia? Eu adorava o que fazia, cumpria objetivos. Posso lhe dizer que nunca nunca perdi um cliente em 20 anos. Portanto, havia clientes que às vezes não, ia lá por uma razão ou por outra, não, não compravam. Não é? Mas recebiam sempre. O que é que eu vendia? O que, qual era a minha função? Era meter a fibra óptica em prédios em construção. Ou seja, meter de raiz o prédio. Em, digamos que neste, a Portugal Telecom tinha, tinha dois, nichos, dois nichos de mercado. Por um lado, a venda à porta a porta. E, por outro lado, a Constituição Civil. A minha área era a Constituição Civil. Okay. Até que um dia, uh, portanto, o meu pai, quando, uh, nós, nós lá em casa percebemos o meu pai foi diagnosticado com demência. Eu, na altura, tinha 48 anos. Uh, com demência. Na altura, eu não fazia a mínima ideia do que era isso. Portanto, isso era um, era um conceito estava longe estava longe de. De, de, para mim, ter um significado imediato, quer dizer, futebol, era, era, um, era um conceito de nós que eu estava longe de, de, de imaginar que um dia, um dia me bateria à porta da minha família. Foi de, de ir me investigar com demência, vim mais tarde a saber que era demência vascular. porque Vim mais tarde a saber quando comecei a estudar a matéria. Porque, na altura, uh, porque um, um dos problemas que Portugal tem é que não há. Digamos que não há, não há médico geriatra, portanto, não há, há, há médico conforme há médico pediatra, portanto, para crianças, uhum. uh, uh, não há que é, que é um médico que, está, que estuda, tendo em conta uh, portanto, uh, o organismo da criança, que claro. é diferente do adulto, o organismo da pessoa idosa, principalmente quando há questões patológicas, que é o caso da demência, uh, também devia ter, uh, devia, devia, devia ser, uh, devia, devia ser tratado por médicos geriatras, que não há, portanto, em Portugal. Salvo erro, só Portugal e Grécia é que não tem essa especialidade clínica. Portanto, é, é, é curioso, é estranho. Tendo em conta ainda, estou aqui a fazer uma variável, uma variável tendo em conta que Portugal, neste momento, é o quinto país mais envelhecido do mundo, mais uma razão para ver é, essa área. Mas estava eu a dizer, meu pai foi diagnosticado com demência e eu tenho sete irmãos. Somos oito. E eu sou solteiro. Maneira que foi o irmão que ficou mais à mão. Portanto, os outros meus irmãos já tinham a sua vida formada, estabilizada, família, de maneira que eu tive que segurar as pontas, digamos assim. E como eu tinha uma carteira de clientes muito estável, portanto, uh, uh, fiel. que mais tempo uh -huh. que O que é que eu fiz? que é que eu fiz? na altura, comecei a ter um trabalho que era, atualmente, que se chama o um trabalho. Como é que. Peço desculpa. A partir de casa. Qual é o nome que dão agora? Ah, online. Online. Não é online. Teletrabalho. Né? trabalho exato. Ou seja, como é, como, é, como é que funcionava? Portanto, eu ficava em casa a acompanhar -me, porque o meu pai não estava encamado. O meu pai estava com demência escolar, mas mexia-se. Ou seja, a parte motora dele estava, estava funcional. O que é que eu fazia? Portanto, estava em casa, ligava aos clientes, que já me conheciam, ia acompanhando por telefone como é que estavam as obras. É? E, e quando chegava a altura de fechar o um negócio, o que é que eu fazia? Portanto, arranjava a maneira, ia durante uma hora ao construtor imprimia o contrato e o construtor ele assinava o contrato e regressava e andei assim mais ou menos dois anos uh, tanto foi é, foi foi muito extremamente desgastante muito duro uh, e posso dizer que eu fiquei tanto fiquei com, com, com sintomas de stress pós-traumático qual é o problema já agora passando para os cuidados informais qual é o problema de quem cuida informalmente é que a esmagadora maioria das pessoas não tem formação. Portanto, não, então, são apanhadas por uma situação uh, uh, sem, sem estarem a contar, normalmente, e não têm informação. E a falta de informação provoca stress. Ou seja, quando eu tenho um problema, mas tenho informação, eu conheço o problema e, e consigo arranjar maneira de o resolver. Sei o que fazer para lidar com Controlo, claro. Portanto, Passa a controlar o problema, ou pelo menos tem mais meios para. A falta de informação uh, faz com que eu portanto, desconheça o problema e isso provoca stress. O estresse crónico faz muito mal à saúde. Uma coisa é eu estar estressado durante uma hora ou duas ou um dia, não é? Agora uma pessoa que está estressado, é caso dos cuidadores informais, durante meses ou anos, de uma forma crónica, isso provoca uma série de patologias. Mas agora voltando à minha situação, eu andei assim dois anos. Depois meu pai falecer, meu pai faleceu e eu eu pensei assim, não, é? eu preciso de de desfragmentar o disco, passo, passo a expressão. Portanto, eu preciso de. Eu, portanto, eu tô, tinha, tinha Estava de tal maneira uh, uh, mal emocionalmente que eu tinha que, que, que ver o que é que se tinha passado. E eu tinha ouvido, já tinha ouvido falar em curso de gerontologia. Portanto, qual é a diferença entre, por exemplo, geriatria e gerontologia? Já agora uma diferença. Por exemplo, o enfermeiro é geriatra, o médico é geriatra, o psicólogo é geriatra. Ou seja, a área de trabalho deles é a parte clínica, a patologia. Quando eu vou ter com o um enfermeiro, o enfermeiro só olha para a ferida, para a injeção, para o comprimido, okay. para a doença. O gerontólogo não. O gerontólogo olha para a pessoa como um todo. Portanto, olha, não olha só para a doença. Olha para a parte biológica, parte psicológica, parte social. Quer dizer, é uma área muito mais abrangente de conhecimento. Isso, por um lado, é mau, porque é uma área muito abrangente. Por outro lado, é bom, porque nós conseguimos ter uma uma noção periférica do problema, uh, tem vantagens e desvantagens. Eu era incapaz de ser enfermeiro, era incapaz, porque, porque é muito clínico. Okay. Uh, portanto, para mim, a pessoa tem que estar no centro. Uh, portanto, já sabia que havia o curso de Ontologia, fui à internet fazer uma, uma, uma pesquisa do que é que era e pensei assim, Não, vou tirar este curso, vou tirar este curso, mas o que é que preciso fazer o curso? Eu tinha andado em Direito... 30 anos antes, mas não tinha acabado o curso, ou seja, vinha da, da área de letras. Uh, e na, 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 na pesquisa que eu fiz. Estou aqui a falar, se quiser interromper, faz não, favor. Não, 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 estamos Na pesquisa que eu fiz, vi que tinha que fazer bioquímica ou biologia. Eu fui ver o programa de bioquímica e até me assustei, porque eu nunca. Porque era, nunca quer dizer, aquilo era. Nem pensar. Fui ver biologia e disse: não, isto é que eu trabalho consigo. Uh, mas eu nunca tinha tido biologia. Portanto, fui a um liceu em São da Madeira, pedi para falar com uma professora de biologia, pedi-lhe os livros dela, porque os livros das professores são mais completos que os dos alunos. Ela fez-me o favor de arranjar uns livros dela já com 3 ou 4 anos. Eu despedi-me da empresa, portanto, larguei a boa vida, e era mesmo um trabalho de boa vida, portanto, era um trabalho enfim, fazia aquilo como quem bebe um copo d'água. Uh, e posso -lhe dizer que estive lá 20 anos e não houve um ano que tivesse falhado objetivos, portanto podia falhar o objetivo um mês ou dois, mas depois de, quer dizer o objetivo anual cumpri sempre. despedi-me, uh, se fechei-me em casa durante uns meses a estudar biologia, li várias vezes os dois livros, porque biologia é décimo décimo primeiro ano, o exame é décimo segundo ano, mas a biologia é décimo décimo primeiro. matriculei-me para o exame contingente geral, passei. E entrei na Escola Superior de Saúde em Bragança, em gerontologia, porque eu só pus gerontologia. Ou entrava em gerontologia, ou, ou tinha um problema porque me tinha despedido. Ok. Pronto, tinha ali um problema. Portanto. Mas como eu sou solteiro, lá está. Quer dizer, tinha essa capacidade de manobra. Uhum. Portanto, se eu fosse casado, tivesse filhos, não podia fazer isso. Portanto, tinha que pensar, não podia fazer isso. Uh, portanto, se corresse alguma, alguma coisa mal, sobrava para mim só. E então, tive três anos a fazer vida de estudante em, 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 em Trás-os-Montes, em, em Bragança. Uh, tive lá três anos e foi, foi engraçado, foi curioso, para ver a diferença de gerações, da minha geração para esta nova. Porque uma coisa é uma pessoa conviver uma hora ou duas por dia, não é? Outra coisa é conviver durante 12, 13, 14 horas por dia. Sim. Foi curioso, uh, foi curioso, uh, uh, foi curioso. E, entretanto, apanhei lá a Bioquímica. Apanhei a Bioquímica depois no curso de Geologia. Foi um problema para fazer a disciplina. Mas conseguiu? Consegui. Apanhei Estatística. Foi um problema. Eu posso dizer que o primeiro exame fiz de Estatística tirei um zero. Porque eu não tinha base de Matemática. Porque eu tinha vindo Direito. Direito em Letras. Exato. Uhum. A última vez que eu tinha tido uh, Matemática eu tinha sido no um nono ano. Porque eu, quando entrei no um décimo ano em, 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 em Letras, já deixei de ter uh, Matemática. Primeiro exame de Estatística tirei um zero. Eu, a primeira aula de estatística que eu fui, o professor estava a falar e eu não estava a perceber nada. Eu, disse, eu estou aqui a ouvir o professor, parece que estou a ouvir, estou a ouvir chinês. Não entendia nada. Então dizer, teve que retroceder não, uns bons passos para conseguir entender um problema, a linguagem. Foi um que partir muita pedra. Porque não tinha base nenhuma. primeiro exame tirei um zero, segundo tirei um quatro, terceiro tirei para aí um 8. Só a quarta tentativa que fiz estatística. Hum, e, entretanto, depois... Uh, uh, depois, entretanto, resisti a marca. E, e um dia vi uma notícia sobre mestrados. Eu nunca tinha pensado tirar, eu, não, eu não ligo muito a, a, a Canudos. Sim. Não ligo, não, não, não dou muita importância a isso. Portanto, eu dou mais importância. A, eu estou para, para aqui a falar, peço desculpa. Não, não, não. não. Isto é importante, depois pensar, vamos sim. concluir o resto da. Eu, eu, eu dou, dou muita importância informação. ao interior. Ou digamos que. Eu dou muita importância é. O que leva as pessoas a fazerem o, o, o que é que seja, não é, não é o canudo, tanto não é o canudo, não é, não é, uh, uh, não sei se estou a ser claro. Uhum. Ou seja, sim, sim, eu nunca sim. nunca pensei em tirar um mestrado, nunca. Okay. Mas um dia estava a ler um artigo e vi mestrado em gerontologia e havia a palavra aplicada. Eu gostei da aplicada para isto, isto, está virado para a prática, porque, há, portanto, porque há aquele conhecimento que está fechado numa torre de marfim, tanto fechado está, está fora da realidade. Fora Sim. de contexto e isso existe muito Portanto, pessoas com muita, muita formação académica, mas nunca passaram, nunca vivenciaram as coisas. Sim. Uhum. E para mim vivenciar as coisas é, é, tanto é, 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 é a base de tudo. Então quando viu uhum. essa parte aplicada, e quando viu aplicada aquilo uma luz. É, eu isto. mestrado uh, e, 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 tanto eu matriculei me matriculei em Aveiro, matriculei no na Universidade de Aveiro me, nesse mês de mestrado. E escolhi um tema, escolhi um tema que sobre o que, que é que eu descobri. Depois que, ou seja, o primeiro ano foram as unidades curriculares, uhum. portanto foram fazer as cadeias disciplinas, o segundo ano é a dissertação em si. O uh, que é que eu descobri? Eu descobri que desde 1963 que uh, uh, os recursos humanos. Dos lares de idosos, estruturas residenciais para pessoas, atualmente chama-se estruturas residenciais para pessoas idosas, okay. desde 1963, o recursos humanos dos lares de idosos praticamente não evoluiu. O uhum. que é que quer dizer com isto? Atualmente, que, é que as estruturas residenciais para pessoas idosas, atualmente, que é que obriga a ter? É obrigado a ter um enfermeiro e, e um terapeuta ocupacional a tempo parcial e. Um, depois o diretor, o diretor do, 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 do lar pode ser psicólogo ou não, quer dizer, mas o ter é, o um enfermeiro e a tempo parcial um, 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 um uhum. ou um terapeuta ocupacional. Tanto peço desculpa agora Tima uma branca. Sei, pode ser são três funções, terapeuta ocupacional e mais uh, duas profissões, mas é a tempo parcial. Uhum. São essas as únicas condições para poder -a -a. Pronto, Pronto, O resto são auxiliares. Exato. Pronto. Qual é o problema? O problema é que, desde, 1960, desde 1963 até agora, Portugal, Portugal, na década de 70, era um país demograficamente jovem ainda, na década de 70. Okay. A partir da década de 80, por vários, por vários motivos, portanto, Portugal deixou de, tanto, uh, o que se chama duplo envelhecimento demográfico, ou seja, uh, há uma quebra grande de natalidade e as pessoas, e a longevidade começa a aumentar. Ou seja, surge um envelhecimento demográfico. E o que, é que acontece? Uh, a realidade do utente no lar muda. O que é que começa a acontecer? Começam, os utentes começam a ser institucionalizados cada vez com idades mais avançadas e em situações de saúde mais, mais críticas. Isto devia ser acompanhado pelo recursos humanos. se uhum. é? a realidade uh, muda, o recurso humano muda. Aliás, o Diário do Humano está à frente. Sim, é? tem que haver uma atualização. Sim. Tem que haver. Não há. Não há. É impressionante. O meu primeiro trabalho de dissertação foi sobre esse tema. Eu fiz um trabalho, o trabalho está quase pronto, está praticamente pronto, eu vou publicá-lo, mas deparei-me com um problema, que é... que é... Que, que, enfim, o meu trabalho, apesar de ter... ter, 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 ter obviamente, fontes, obviamente. Na altura a pessoa que me orientou, a minha professora que me orientou disse que tinha uma fraqueza que era tinha uma base subjetiva da análise minha. Uh, quer dizer, ela queria, ela queria que eu tivesse mais, portanto uma defesa mais mais sólida. Uhum. Mas é difícil, eu não, mas é difícil conseguir essa defesa mais objetiva porque não há é uma perspectiva, a perspectiva que eu pus sobre esse tema uh, uh, não é muito seguida, digamos assim, porque não, não há quem ponha em causa, uh, quer dizer, não é muito seguida. De maneira que, o que eu fiz? Resolvi. Ou alterava muita coisa, ou alterava muita coisa e já tinha um mestrado feito ou então mudava de tema. E eu pensei assim, não, eu tenho há 60 anos, eu não tenho 20. Portanto, quando eu me meto nesta área, não é por para ter o mestrado. Portanto, não, não vou mudar nada. Vou mudar de tema e escolher outro tema e outro orientador. Mas o trabalho está lá, está praticamente pronto e um dia vou, vou publicá-lo. Okay. Porque realmente há esse problema. Há esse problema que é, desde o, a, a, a população utente dos lares mudou radicalmente nas últimas décadas, radicalmente. E os recursos humanos, desde 1963, se mantém os mesmos. Uma coisa que também aproveito, porque nos não esteve a falar em off que eu achei super interessante, é quando nós falamos acerca de, uh, por exemplo, um senhor chega a 60 anos de idade, e que, se não me engano, na Suécia uh, está comprovado que ainda uh, que é, é a Suécia ainda tem mais de 65. Ou seja, há, 65. Há, um, há um número que, que, que está, está estabelecido, não sei por que motivo, que é a partir de 65 anos, inclusive, uma pessoa é considerada idosa. Claro. Pronto quando, quando há, vários, há, há vários tipos de idade. isso é, um, é, um, é uma idade cronológica, o número de anos. Mas depois já há a idade biológica. Uhum. A pessoa pode ter 80 anos e ter mais saúde uma pessoa com 60. Pois há a idade psicológica. A idade... Uhum. Há vários tipos de idade. Okay. Mas isto, a nível de... Para de, de, ser de, mais simples. Para... Para... Ah, é é é Estabeleceu-se que uma pessoa a partir de 65 anos é idoso. E enquanto nós temos um problema, Portugal tem um problema. É que Portugal tem um índice de longevidade dos mais elevados do mundo... Ou seja, a população portuguesa vive muitos anos, ainda bem, mas tem um problema, é que a qualidade de envelhecimento é má. Ou seja, nós temos um índice de envelhecimento muito alto e temos uma qualidade de envelhecimento má, má comparativamente Exato. com os países europeus, principalmente Exato. Norte da Europa. Enquanto por exemplo, nos países da Norte da Europa um sueco, há um bocado falei no sueco, um sueco, depois, em média, depois de fazer 65 anos, vai ter mais 15 anos com saúde. Saúde refiro-me é ter alto, longevidade, é ter saúde, saúde, qualidade. É isso que está em questão. Porque a longevidade, o índice de longevidade portuguesa é praticamente o mesmo sueco. Portanto, é a mesma coisa. Portanto, são índices altos e elevados. Agora, que está aqui em um ponto, é que está aqui em um causa é a qualidade do, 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 do envelhecimento. E aqui... Isto tem, isto tem razões a montante. Isto tem várias razões, tem várias explicações. Uh, mas de facto, quer dizer, o português a partir dos 65 anos tem mais de 7 anos com saúde, em média. Uh, uh, saúde, refirmo autonomia. tanto chegando aos 72. Começa a ter problemas de saúde. Começam a afetar a independência. A independência, portanto, há aqui dois fatores, que é a independência e a autonomia. A autonomia tem a ver com a capacidade de decisão. Então, uma pessoa é autónoma quando consegue decidir. A pessoa pode, por exemplo, pode, estar, pode, estar, pode, pode, pode ter dificuldades de mobilidade, de, mas ter autonomia decidir uhum. Independência tem a ver com a, com a capacidade de, realiza, de realização das atividades diárias vez de fazer compras tomar banho cozinhar etc ou seja há aqui dois duas variáveis senhor Delfim o objetivo de você tirar este deste curso esta formação é mesmo poder ajudar estas pessoas que estão na fase já do envelhecimento mais avançado eu vejo isso reparo eu vejo isso de uma forma eu vejo eu vejo eu, eu fui marcado pela experiência que tive com o meu pai mas para mim eu acho que uh, a maneira como se olha o envelhecimento, é isso que eu não, eu não vejo o envelhecimento dessa maneira. Olha-se de uma forma negativa. E uhum. eu acho que se deve olhar para o envelhecimento uh, de uma forma positiva. Uh, porque envelhecer não é, necessário, não é necessariamente mal não e uma pessoa pode tanto nós temos nós temos um relógio biológico dentro de nós tanto temos um, um, um são é o que se chamam os genes da longevidade nós temos mais ou menos 130 anos de tempo máximo de vida mais ou menos 130 anos quer dizer que agora o que, o que é que é fundamental é dentro de aumentar esticar ao máximo esse tempo de vida que está no nosso código genético costais géneros da longevidade, mas somar a isso, somar em saúde, Exatamente, saúde. Essa é essa a questão que não estamos é isso, a fazer. Por isso é a questão da gerontologia. porque, porque aqui sou... em Portugal temos muito pouco acerca dessa, dessa muito, matéria, muito, muito pouca informação. Não há, não há, não há, não é há, não há, tanto não, não, não há. Eu volto a referir que o nosso SNS devia -se chamar -se, uh, Serviço Nacional de Doença, porque está muito virado para a patologia, para a parte uhum. clínica, e devia, e devia, isso é caro. Eu vou dar um exemplo. Só em diabetes. Portugal gasta mais de mil milhões de euros por ano em custos diretos e indiretos. Ou seja, o orçamento do SNS só para as diabetes. Isso é fácil, um só vai ao Google, faz uma pesquisa e encontra isso lá facilmente. Custos diretos e indiretos. Tanto a falar de tratamentos, amputações. Uh, portanto, uh, porque a diabetes depois leva a um certo problema. Só em diabetes uhum. Portugal gasta por ano mais de mil milhões de euros. um, um milhão de euros só por ano. É, muito dinheiro. Mas... E, e diabetes tipo 2 pode ser prevenido. Ou seja, há, vários, há três tipos de diabetes: tipo 1, que, uh, uh, normalmente, normalmente hereditário, tipo 2. E, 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 há, e há o caso das mulheres: as mulheres têm diabetes uh, gestacional. Portanto, quando, quando engravidam, podem ter diabetes. Mas a tipo 2 pode ser prevenido. Portanto, tem a ver com comportamento. E o Estado gasta. É, repara, é quase um banco por, por ano. Pronto, dois, dois, anos, dois em dois anos, é um banco ir à falência. E, e, e Precisava de ser mais trabalhada essa área, é, não é? Porque é muito dinheiro, repara. E, e, Daí também está a existir. E já repara, estou, peço desculpa, e, e além da qualidade de vida das pessoas, não é? Sim. Portanto, o maior dos desafios do envelhecimento que nós enfrentamos neste momento é o facto de não, não, não ter é? qualidade. Exatamente. Não há qualidade. E, e, e há uma tendência clínica. Há uma tendência das pessoas a olhar para o envelhecimento de uma forma clínica. O que quer dizer com que um clínico? Olhando para a patologia, para a doença. Uhum. Olha, vou-lhe dar um exemplo. Se passou há dias com a minha mãe. Eu, há dias atrás, a minha mãe teve que ir teve, que ir, portanto, teve, teve que ir, ela tem 90, fez, vai fazer, se Deus quiser, agora 91 anos, agora em, em fevereiro. Eu tive que ir ao hospital. Uh, tive que ir ao hospital, nada de grave. Teve que lá ir. Uh, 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 e a pessoa que atendeu a minha mãe perguntou-lhe assim uh, uh, Sabe onde está? A minha mãe está muito lúcida. Apesar da idade que tem, está muito lúcida. E a minha mãe riu-se por não estava a perceber a pergunta. E disse, sei, estou no hospital. Porque... Ora bem, a pessoa que atendeu fez essa pergunta para saber se ela estava, ela estava demente. Tudo bem. Tudo bem. Não é? a, minha mãe, a minha mãe não percebeu qual era a razão da pergunta. Depois, essa pessoa, esse profissional do hospital, fez uma segunda pergunta: Que dia é hoje? Sabe que dia é hoje? A minha mãe patinou. Mas isto é uma explicação. Uma pessoa, se tiver muitos dias iguais, se eu tiver, uma pessoa de 20 anos, um rapaz de 20 anos, se tiver 3 meses com os dias todos iguais. Ao fim de três meses se calhar não sabem que dia que está. Já não sabem quantas prisão. Não precisamos ir muito longe, não é? Porque agora com a parte do confinamento e tudo, Pronto. quando teve tudo fechado, tivemos aqueles Pronto. dias em casa, os nossos dias eram quase todos iguais. havia então, alturas que a gente já pensava: que dia é hoje? Pronto. É segunda, é terça, é quarta, não é? Isto não é normal. a Pois, exatamente. Pronto. E então essa pessoa perguntou à minha mãe: que dia é hoje? Isto é respeito, respeito à parte clínica. Que dia é hoje? Minha mãe patinou e esse é, é profissional de saúde disse: pois é, nestas idades é complicado. Lá está, quer dizer, é a tal de formação clínica, e eu disse, olhos não é idade. Isto não é, não é necessariamente idade. Isto tem a ver com a rotina diária. Portanto, o senhor, se tiver X tempo, com os dias todos iguais, também começa a perder noção do tempo. Mas o que eu quero dizer com isto? É que existe uma, uma prevalência, mesmo a nível de, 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 de profissões de saúde, uhum. médicos, enfermeiros, eu não tenho papas na língua, não digo que sejam todos mas há uma certa gerontofobia o que é gerontofobia é é, portanto, é uma discriminação da pessoa por, por ter mais idade há um certo idadismo também isto está isto está enraizado inclusive nos profissionais de saúde uh, e, e, e é preciso mudar isso é preciso mudar isso agora é repare nós é, temos pessoas com muita idade e o senhor Delfim deve concordar comigo, com certeza. Nós temos pessoas de muita idade que estão muitas vezes mais lúcidas e mais conscientes e conseguem até ser muito mais autónomas que muitas vezes pessoas de uh, com, com idades mais jovens, não é? Aí há, quer dizer, nós com a idade, com o envelhecimento, nós perdemos umas coisas e ganhamos outras. Uhum. Uh, nós temos dois tipos de inteligência. Uh, inteligência dois tipos. Há mais, mas pronto, simplificando. Inteligência uh, cristalizada e inteligência fluida. O que é inteligência fluida? É rapidez de processos. Uh, isso, com a idade, perde-se. Uhum. Portanto, rapidez de raciocínio. Rapidez. Isto tem a ver com o sistema nervoso da pessoa. Né? Não é por acaso, por exemplo, vou dar um exemplo. Vou dar profissões. Não é por acaso, por exemplo, que um controlador de tráfego aéreo, a partir dos 40 anos, reforma-se. Portanto, uh, isto tem a ver com a inteligência fluida. Rapidez de processos. Rapidez de raciocínio, processos. Uh, dentro, uh, acho que é 40 anos que tem-se tem reformado. O controlador do tráfego aéreo, acho que é 40, 45, por aí. Okay. Mas, por exemplo, já o administrador da empresa de transportes aéreos pode ter 60 ou 70 anos. Porquê? É outro tipo de inteligência, que é a inteligência cristalizada. Tem a ver com conhecimento e experiência acumulada ao longo da vida. Okay. Uh, quer dizer, nós, com idade, perdemos umas coisas, havendo saúde, tem a ver com saúde. Se não houver saúde, perdemos tudo, não é? Uhum. Mas, havendo saúde, perdemos umas coisas e vamos ganhando outras. Hum, e mesmo a nível de criatividade há, há dois tipos de criatividade já agora, quer dizer, há um qual há um, um estereótipo, um preconceito que diz que a criatividade está está, está relacionada com a juventude. É verdade. É verdade, quer dizer, quando é a criatividade fora da caixa, ou seja, quando é aquela criatividade de criar alguma coisa de novo, completamente em ruptura E está ligado com a juventude. Mas depois há outro tipo de criatividade que surge a partir dos 50, 60 anos. Que tem a ver com experiência acumulada. Portanto, a pessoa, a partir de uma certa idade, pode criar, tendo em conta, não de uma forma ru... em ruptura, digamos assim, mas pode criar, uh, tendo, uh, tendo em conta todo o conhecimento e experiência que foi criando. Uhum. Portanto, são duas formas diferentes de criatividade. Isto a respeito, quer dizer, nós com a idade, uh, ser novo, não é pior nem melhor, de saúde. Portanto, estou, aqui, estou aqui partindo do princípio com a segunda. Não é, não é melhor nem pior que ser idoso, desde que haja saúde. São processos diferentes, okay. é, são, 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 é um ciclo de vida, não é? a pessoa vai ganhando umas coisas, vai perdendo outras, não é? Se bem que, quer dizer, a partir de uma, idade, uma certa idade muito avançada, depois a pessoa começa a perder mais do que ganha, não é? Mas depois é, aí há, há outras estratégias, que é a pessoa, quando a pessoa idosa estiver de saúde, a partir de uma certa idade começa a sentir que está a perder mais do que está a ganhar, o que é que ele normalmente faz? Há um modelo SOC. É um modelo, um modelo SOC de, uh, que a pessoa começa a selecionar, a otimizar e a compensar o que tem. Ou seja, em vez de diversificar a área de intervenção, seleciona o que realmente é útil e importante, otimiza o recurso que tem e depois utiliza estratégias de compensação. De compensação. Mas isso é em idades mais ou mais avançadas. Ok, mas quando nós falamos acerca de, como mencionámos acerca de termos a partir dos 65 anos, a pessoa contabilizada como uma pessoa idosa uhum. e que tem em certos lugares 15, outros lugares 7 de vida com saúde, portanto podemos determinar que chega um certo momento em que as pessoas precisam de ajuda, quanto mais ajuda tiverem, mais auxílio profissional tiverem, melhor será a qualidade de saúde que vão ter mesmo após esses anos. Isso tem que ser algo. Tem que ser feito previamente ou a partir dessa altura devia haver apoios maiores. Ora, aqui, há aqui, aqui, um, aqui uma variável, uma variável muito importante da maneira como se, como se envelhece é, é o nível de instrução. Quer dizer, há, várias, há várias variáveis, vou falar em duas, o nível de instrução e a parte económica. Ou seja, quanto mais eh, rico for um país, mais as, pessoas, mais as pessoas ao longo não é só que nós começamos a envelhecer quando, quando nascemos. Sim. Ou seja, a primeira vez nós, a primeira vez que respiramos, quando saímos de, de, da barriga da mãe, não é? começamos, a, começamos a ter radicais livres. Ou seja, a primeira vez que respiramos, o oxigênio produz radicais livres. Os radicais livres, portanto, iniciam o processo de envelhecimento. É só, nós, enquanto estamos na barriga da mãe, só se a mãe tiver mal a fumar, a beber, etc., mas em condições normais enquanto estamos na barriga da mãe não estamos a envelhecer. Nascemos, respiramos a primeira vez ar atmosférico, começamos a envelhecer, porque o organismo começa a produzir, começa a ter os tais radicais livres. Okay. Um, um, ou seja, o, o envelhecimento é um, é um é vai, é um percurso. Então não não começa a envelhecer aos 75 anos. Sim. Começa a envelhecer quando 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 quando, quando nasce. Os uh -huh. Um país os países ricos não só propiciam a criar, durante todo o percurso de vida melhores condições de saúde, mais instrução, melhores hospitais, melhores serviços, ou seja, ambientes menos poluídos, uma coisa muito importante que é o stress crónico, muito importante, quer dizer Quanto mais pobre é um país, quanto mais, quanto mais pobre é um país, quanto mais dificuldades as pessoas passam, mais stress tem. E tudo isso vai... Influencia o... tudo. Vai influenciar mais à frente. Qual é o problema do stress? Como, o stress? Não é o stress de uma hora ou duas, uma semana. Qual é o stress crónico, prolongado no tempo? O stress provoca uma coisa. Quando, quando, quando eu sou estressado, eu, eu estou estressado porque sinto que estou que tenho um problema para resolver. Pode ser uma ameaça, pode ser. Pode, qualquer coisa que está coloca em, em causa o meu bem-estar. E eu tenho que resolver isso. E o meu organismo o que é que faz? O meu organismo produz uma hormona chamada cortisol. Aqui, essa hormona o que é que é? Essa hormona vai aumentar os níveis de, de açúcar, de glicemia no sangue. Porquê? Porque quando tenho um problema preciso resolver, logo preciso de energia. E, e o organismo pronto, mete no sangue essa hormona, essa hormona aumenta o nível de glicémia, e isso depois tem uma consequência. O, o meu sistema imunológico baixa. Por isso é que as pessoas estão muito estressadas durante muito tempo apanham doenças mais facilmente. Pequenas, pequenas doenças, gripes, pronto. Mas depois há outro um problema, que é, se eu tiver um nível de açúcar no sangue elevado durante muito tempo, diabetes. Quer dizer que uma pessoa estressada de forma crónica, Pode vir, pode vir a ter diabetes. Mais suscetível, exato. E depois outro problema: é que também a pessoa, a gordura é uma forma de armazenamento de energia. E a pessoa estressada de uma forma crónica tem tendência a passar a ter colesterol elevado com o tempo. Isso depois levanta problemas cardiovasculares, etc. Quer dizer, isto é um processo que não surge de um dia para o outro. Estou a falar de anos, não é? E depois tem resultado na maneira como se envelhece. Um, um país mais pobre, mais pobre no sentido de com piores condições de apoio social, tudo isso, por exemplo, comparando Portugal em relação à Dinamarca, por exemplo, a um país nórdico, tanto as condições de, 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 de apoio, as condições de vida, de qualidade de vida, nossas não são a mesma coisa. Isso também influencia na maneira como se envelhece uhum, uh, Mas eu, eu queria dizer, mas uh, não, sei, não sei se, não sei se, mas uh, e, e estávamos a falar do, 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 do stress crónico. Sim. Hum, e, e outra coisa que, por exemplo, o stress crónico me provoca é depressões. Vou-vos contar, vou contar uma experiência que o que, que também que, no, vai outro... prejudicar depois a parte do envelhecimento, também não também, vai ajudar a isso, não a é? depressão A depressão, a depressão, a depressão pode provocar um tipo de demência chamado pseudodemência. O que é pseudodemência? Quer dizer, se eu se tiver. Não é deprimido durante uma hora ou duas. Quer dizer, não é. se uma pessoa, se estiver deprimida durante uma fase prolongada na vida, a parte cognitiva começa a ser afetada. Portanto, a memória começa a, começa a ser afetada, o raciocínio, etc. Portanto, a depressão é o humor deprimido. E isso, pois, leva a um tipo de demência, chamada pseudo-demência, que normalmente é reversível, ou seja, é um tipo de demência que, se a pessoa depois resolver o problema causador, neste caso a depressão, a pessoa, em princípio, consegue recuperar a parte cognitiva. Eu vou-vos contar uma situação, uma experiência Que eu fiz há dois anos atrás, antes, antes do Covid Portanto, foi há três anos Eu, há três anos atrás Eu hum, Pensei assim uh, tanto eu nunca pensei assim Eu quero ver, eu, eu quero trabalhar numa fábrica Porque a maneira O tipo o trabalho que as pessoas têm influencia no processo de envelhecimento Muito, uhum. muito e então eu fui uma empresa de, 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 de emprego temporário, como é que se chama? De, de emprego temporário? Part... Não, não. De... São aquelas empresas que contratualizam as pessoas por. Uh... Por um X tempo. Ah, Não ah, estou de, mão, não, sim. de Pronto, eu fui uma empresa. que quis saber o que era isso. Eu fui uma empresa de, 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 desse tipo, fui lá e disse: olha, estou a precisar de trabalhar. Uh, pediram habitação eu dei no ano de e, e, e arranjaram um emprego, um trabalho numa fábrica multinacional com excelentes condições de trabalho. Tinha médico, ligado a produtos alimentares. Médico, tinha condições de higiene incríveis. Nunca havia lá maus tratos. Portanto, civismo a nível de chefias, tratamento das pessoas, pessoas bem tratadas, tinha refeitório, tinha, tinha tudo isso. Mas qual era o problema? Agora, quer dizer, agora imagina as outras fábricas. Não é? Portanto, qual era o problema? Eu entrei nessa fábrica e eu fui fazer o trabalho mais diferenciado que havia, que era. Eu estava numa, numa era uma experiência que precisava ter. Lá está, a tal vivenciar, vivenciar as coisas. Não é? Eu fui, eu fui, fui ter o trabalho mais, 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 mais desqualificado que havia, que era. Eu estava no fim de uma linha de produção, saía o produto alimentar. Então em caixas, embaladas, e eu tinha que pagar nas caixas e fazer paletes. Oito horas, ou sete ou oito horas por dia, já me recordo. Tinha uma hora para almoçar. Oito horas, oito horas. Eu cheguei a casa no primeiro dia, todo partido, todo arrebentado, cansado, e eu não conseguia dormir. Espera o que é que se passa comigo? Eu não consigo dormir. Então estou cansado, tive sete horas ou várias a trabalhar porque eu tinha que, acompanhar, tinha que acompanhar a máquina. Ou seja, o ritmo de trabalho era marcado pela máquina, pela linha de produção. Se eu não conseguisse acompanhar a linha de produção, começavam aqui as caixas a cair ao chão. Hum, e comecei a pensar, Peraí, aí, já sei, lá está, eu tenho o meu sangue cheio de cortisol, adrenalina, ou seja, eu tinha o meu sangue cheio de hormonas ligadas ao stress. E essas hormonas, para desaparecer, levam horas. E depois comecei a ver lá dentro, comecei a observar. As pessoas, os trabalhadores lá, todos ou quase todos, tomavam medicamentos para dormir. Ou seja, chegavam a casa cansados e não conseguiam dormir. Tomavam medicamentos para dormir. E depois vim a reparar que havia muitos casos de depressão lá. Depressão. Portanto, havia muitos casos de depressão. Lá está, porque o stress crónico provoca depressão. Comecei a reparar lá também, depois. Eu estava lá a ver com um olhar, com um olhar uma perspectiva diferente, porque eu tinha algo que tinha bagagem e informação para trás. Claro. Então, Portanto, é que isto foi uma experiência. Muito, uhum. muito útil. muito útil. Comecei a observar e vi que havia. Uh, vi que havia lá muitas doenças osteoarticulares de tendinites, uhum. Artrites uh, E tudo isto de ao ritmo de trabalho. Era um, um sítio com condições, boa higiene, repara, e boas condições Boas condições de trabalho, mas porquê? São, é, é, é o tipo de trabalho que se tem. Aquelas pessoas, eu ao fim de. Ah, outra coisa, um eu, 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 dia fui a uma farmácia a comprar meias de descanso, porque eu estava sete horas de pé. E pensei assim, para bem, isto aqui, quer dizer, uma pessoa se tiver uh, meses a trabalhar, começa a ganhar varizes, problemas circulatórios, etc. Depois fui à farmácia a comprar umas, umas palmilhas, para, para, porque os sapatos eram da empresa, para os sapatos. Depois fui à farmácia, comprei uma cintura para proteger a coluna. Para proteger a coluna. Portanto, mandei vir uma, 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 uma cinta para proteger a coluna, para nível de postura. Uh, uh, e as pessoas lá começaram a olhar para mim e disse: assim, Este indivíduo não me compreendia não é? meio indivíduo que é bem é? é, é maluco. É um etico, <laughs> uh, coisa, já. Uh, mas eu queria, quer dizer dizer, tive lá dois meses, mas queria sair de lá sem sem, sem mazelas, não é? Sem... Mas o que é que quero dizer com isto? É que eu hoje vou na rua e vejo pela maneira como uma pessoa anda, uh, por uma série de sinais, eu consigo imaginar, não quer dizer que é certo, mas consigo imaginar que tipo de atividade profissional aquela pessoa teve. Uh, uh, e, e, e há muita gente que envelhece mal. Há muita gente que envelhece mal. Uh, precisamente não por, por, por culpa não é porque... Uhum. Uh, a falta de conhecimento, é isso que há um bocado a dizer, é que Portugal Portugal é, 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 é esta geração que tem atualmente 60 anos eh, vem de uma corte, portanto vem de uma, de uma geração com baixa formação eh, eh, com baixa formação comparativamente com o espaço europeu não é? Eh, e, e a formação, a formação tem, está muito relacionada com, com quanto mais formação um povo, quanto mais instruído um povo é a partir de melhores condições Tem para envelhecer melhor. E é por isso que também, ainda está num processo de, de criação e de desenvolvimento, mas é por isso que também você tem a marca O Cuidador Informal. O cuidador Informal, é o dizer, projeto. Lá está, quer dizer, eu, eu ainda estou a, a estou a ver, assim, quer dizer, eu tenho, tenho, tenho um site, é? hum. cuidador.pt. E o que é que nós podemos encontrar nesse site? Tem lá um blog que tem 300 e muitos artigos, já. 350, é okay, não faço, pronto, à volta disso, artigos como base, todos eles com, com referências, portanto, não é, portanto, não Tem dados ali, científicos, não é? Claro, com fontes credíveis, portanto, não há, ali não há plágio, portanto, tudo que, às vezes, quando, eu, por exemplo, há artigos em que eu eh, acrescento alguma coisa, aí, em vez de ter fonte, ponho baseado na fonte. Pronto, e ponho lá para a pessoa, se quiser, depois vá à fonte e veja, não é? Uhum. Porque às vezes eu leio, estou a ler um artigo e penso, e penso aqui posso compor isto, posso compor aquilo, posso. Aí, aí ponho, em vez de pôr fonte, põe baseado na fonte. Hum, e e, e são, são temas, são áreas, são temas, quer dizer, vamos lá ver. Esta área realmente em duas partes. A parte clínica, que é de evitar, que é a parte da doença, a parte da patologia, não é? o cuidador informal. O cuidador informal é, tem, está relacionado com a parte clínica, com a parte da patologia. Mas depois a gerontologia tem outro lado, que é o processo de envelhecimento. A gerontologia o que é que faz? A gerontologia estuda a maneira como se envelhece. Portanto, a gerontologia procura, procura compreender porque é que há pessoas que envelhecem de uma maneira e outras que envelhecem de outra. Exato. Portanto, é, tem a ver com o processo de envelhecimento. E, e isso, e, e com um objetivo. O objetivo é fazer com que a pessoa envelheça da melhor maneira possível. Para bem dela. E para bem do contribuinte. Isto é mesmo assim, não é? Uhum. Quer dizer, é, é, Portugal é um país, não é quer dizer, no espaço europeu não é rico, não é? E gasta-se muito dinheiro que podia ser, podia ser, uh, podia ser evitado. Há um bocado falei, falei na, na diabetes, mais de mil milhões de euros por ano em custos diretos e indiretos, uh, uh, e esse dinheiro, quer dizer, as pessoas envelheceriam melhor e esse dinheiro poderia, poderia ser investido de outra maneira, portanto... Uhum. Uh, e, e há essas duas vertentes. A parte clínica, portanto, o cuidador informal tem a ver com a patologia, não é? porque quem cuida informalmente uh, cuida de uma pessoa dependente. Não é? uhum. uh, muitas vezes essa dependência podia ser, uh, não digo evitada, mas pelo menos uh, retardada. Portanto, nós, em princípio, mais tarde ou mais cedo, vamos ficar dependentes. Não é? Mas qual é o objetivo da gerontologia? É fazer com que a pessoa fique dependente o mais tarde possível e pelo mínimo tempo possível. Portanto, ou seja, adiantar ao máximo o tempo, a longevidade, fazer com que a pessoa fique dependente o mais tarde possível e por um curto espaço de tempo menor possível. Esse é o objetivo da gerontologia. E o cuidador informal... O cuidado informal está ligado à parte patológica. Ok. É? Porque, repara, em Portugal... Conforme você foi... mesmo mencionou quando estava com o seu pai, uhum. ficou com muito com muito estresse, porque fui, não sabia... Repara, porque... eu fiquei com sintomas de estresse pós-traumático. Eu vou -lhes, vou -lhes contar uma coisa. Uma vez estava, uma vez estava há, há dois, três anos atrás, estava sentado e começou começou-me a faltar o ar. E eu pensei assim, peraí, estou sentado e está-me a faltar o ar. Uma coisa é uma pessoa estar, a fazer, estar em atividade física, não é? E o, e o coração pô. não conseguir abastecer o organismo com oxigênio, falta o ar. A pessoa, pessoa está a correr, quando o coração não tem capacidade para, para, para. falta o ar. Agora, eu estou sentado e faltar-me o ar, o que é que se passa comigo? O que é que se passa? E, e isso acontecia. E uma vez estava perto de uma farmácia, eu entrei na farmácia e fui medir a tensão arterial, estava a tensão alta. Mas depois baixo quer dizer, não é a tensão, alta, a tensão arterial alta de uma forma crónica, eram picos agudos. Isso é um dos sinais de estresse pós-traumático. Uh, mas fiquei com outros, tanto o pensa, pensamento intrusivo, ou seja, uh, é isso que, por exemplo, também entrei em gerontologia para tentar desmontar isso. Uh, mas isto é comum. Quem cuida informalmente, a maior parte dos cuidadores, de quem cuida informalmente, fica com esses sintomas. Aliás, eu vou dizer uma coisa: há muitos, há muitos cuidadores, é normal, é mais normal do que as pessoas pensam, o cuidador informal falecer antes da pessoa, do que da pessoa cuidada. Isso acontece. Acontece, tanto a pessoa está a ser cuidada por, uma, por, um, por um cuidador informal, mas o cuidador informal, devido ao stress crónico uh, que, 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 é, que, que, é, que é vítima, ganha uma série de patologias e, às vezes, morre antes da pessoa que está a ser cuidada. Okay. Isso acontece. Portanto, nesse aspecto, será. Ainda está em fase de desenvolvimento, mas será como um guia, né? o, eu, é o objetivo estou... dessa marca? Pronto, eu eu nhe estou, nhe estou, eu liguei liguei há, há cerca de dois meses atrás, ou há três, Falei, liguei para a minha advogada, porque aqui há um, há um espaço de tempo, porque quando se cria uma marca, há um espaço de tempo para, para, para se produzir um produto. Uhum. Eu liguei à minha advogada há, há cerca de três meses e ela disse, mas como eu tenho uma página no Facebook com o um nome, com esse nome, Procurador Informal, Uh, e, e os artigos que lá ponho, vêm com o logotipo, vêm assim, com essa referência. E ela disse: Olha, não se preocupe, mas seja como for, eu vou, vou entrar em contato com ela brevemente, porque realmente quer dizer, eu quero ver, quero ver se lanço se comece por alguma, algum produto. Eu estou a pensar em diários, porque o diário é uma ferramenta muito útil para o cuidador informal, por vários motivos. Um dos problemas do cuidador informal é a organização do tempo, ou seja, o diário serve para a pessoa organizar o tempo. Serve para a pessoa, uh, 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 tanto registar uh, informação desde medicação, consultas, uh, também uma coisa chamada coping. O que é coping? Coping são estratégias para a pessoa reduzir o stress, ou seja, quando eu estou, mediante, ou seja, quando eu estou perante uma situação de stress, há, há três caminhos de coping. Ou tenho recursos próprios para resolver o problema, resolvo, conhecimento, dinheiro, ou não tenho recursos, mas tenho apoio social, tem alguém que resolve por mim? Ou então uh, ou então faço um trabalho de autorregulação emocional. Portanto, uh, faço um trabalho de aceitação do problema e, com isso, também acomodo o problema e, e tanto e não sou afetado, uh, tão afetado. Nós estamos nos últimos uh, três minutos, minutos do programa. Uh, só para mencionar que este este esta marca, que será muito útil, de momento ainda não está. Ah, ativa da e forma eu, como pretende não, mas bem com o tempo será isso o. Eu quero, eu quero eu quero eu vou ativar isso vou ativar essa vou ativar o produto brevemente brevemente estou estou por fim a meses porque porque as coisas as coisas para mim quando quando eu faço quando eu larguei um emprego tinha 20 anos não é? entrei nesta área e tudo que faço agora tem que, tem que ter um sentido Portanto não, não, não há pressa ah, quer dizer não é, fazer as coisas rápido sem pressa claro e uh, uh, eu realmente quer dizer, mesmo uma questão de pôr por, porque a marca já, já tem uns anos é? pôr a marca a funcionar cá fora uh, vou ter que andar uh, com, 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 com mais atenção e entretanto, o que é que eu posso fazer? Eu posso pegar a marca como eu tenho perto de mais de 30 mil seguidores no Facebook, posso divulgar esse produto esse produto no Facebook como eu tenho um site, codador.pt que já agora muito rapidamente como uma vez um professor meu, um universitário um professor meu, foi ao site eu não sei o que ele fez, ele em 15 segundos, ele descascou o site, não sei como é que ele fez aquilo, e disse-me assim: O seu site está bem está bem, está bem, está bem uh, conceituado na Google. E eu perguntei, mas professor, porquê? Pelo número, de, pelo, pelo número de visitas? Ele disse: me Não, é pelo pelo tempo que as pessoas perdem, perdem? Pelo tempo que as pessoas ficam uhum. quando entram. Ok. Portanto, eu, Portanto gostam eu, dos seus artigos, pronto, gostam daquilo que você colocou lá. Portanto, eu quero ver, quero ver se cria uma sinergia entre o site, okay. o Facebook. E, e a marca. E já agora, tanto eu quero ver também se, se cria um canal no YouTube também com o tempo. Quer eu tenho uma série de planos, eu tenho uma série de planos para este ano. Pois e tenho é que vir bom, aqui novamente, exatamente. porque nós já estamos mesmo a terminar o programa. Tenho que vir aqui novamente depois quando isso estiver tiver em andamento. Temos muito para conversar, muito para aprender. Em todo caso, hoje acho que já foi um, foi, um, gosto. Foi um gosto para nós. Um gosto. Acho que aprendemos bastante. Obrigada, Sr. Delfim. Contamos consigo para uma próxima, pode ser. Com certeza. <laughs> muito obrigado. Obrigada. Infelizmente já não temos tempo, não é pois verdade? Não, porque daqui a pouco o Zé agora tem que ir tratar do almoço. Sim, porque a gente não se esqueceu. Ora bem, vamos todos almoçar a casa do Zé. Mas vocês vão estar muito bem acompanhados. O Curiax TV tem programas fantásticos para logo si a à tarde. Será que conversa de mulheres? Será que conversa de mulheres? E já sabe que esta entrevista estará disponível para rever e partilhar. Temos uhum. muita informação, ainda não conseguimos obter tudo, mas não perca o próximo programa, porque quem sabe teremos com o Delfim novamente. Exatamente. E se uh, quiser uh, Estar connosco no próximo programa, vá às nossas redes sociais para saber quem é, quem é o convidado que vai estar consigo e nós teremos todo o gosto em tê-lo como sua companhia. Tchau, tchau. Até lá.